Olá pessoal, bem-vindo à nossa aula de exercício. E nós iremos fazer agora exercícios de imagem e domínio, né? Que são exercícios sobre funções. Vamos encontrar a imagem e o domínio das questões que caem em provas. Então, pessoal, eu selecionei umas questões mais diferentes possíveis, né? Vai ter questão com raiz, vai ter questão com fração. Então, vai ter questões diferentes, assim, só para a gente ter uma noção ampla de como cai, né? Como pode vir a cair nas questões aí e nos trabalhos, tá bom? Então eu separei bonitinho. Tem um download disponível, tá? Desse exercício, eu peço a vocês que baixem esse download. Está disponível aí. Você pode baixar, tentar fazer. O download é vem o exercício para você fazer. A segunda folha é o gabarito. Aí vem o próximo. A segunda folha é o gabarito e o terceiro e assim por diante. Sempre vem um gabarito na próxima folha. Sempre é exercício e resposta, exercício e resposta. Justamente você estar tá confirmando, aí, ver se fez certo, ver onde errou. Mas, de qualquer forma, se restar dúvidas, você pode estar tá assistindo junto comigo aqui. A gente vai fazer aqui o mesmo exercício. Então, vamos lá, vamos para o nosso primeiro exercício. Então, pessoal, determine o domínio e a imagem nas seguintes funções. Vamos começar aqui. Nós temos a letra A, nós temos a letra B e nós temos a letra C. Vamos começar pela letra A. Vamos lá. Então. A letra A a gente fez, inclusive, na nossa aula, né? A gente deu isso como exemplo. Mas não tem problema, a gente vai fazer de novo. Encontrar o domínio é encontrar o valor que o x pode ser, tá, pessoal? Não necessariamente é um número só. É o um intervalo de valores possíveis de x, né? E a imagem está ligada ao domínio, né? Então, a gente vai começar por aqui. Primeiro, a gente vai ter que encontrar o domínio. Então, eu vou olhar para a minha primeira função aqui em cima, né? A primeira... A primeira regrinha de domínio. E aqui o meu x ele vai de menos 1 a zero, já que ele tem que ser maior que menos 1 e menor que zero. Pessoal, isso aqui é interessante. Veja só. Eu comentei isso na questão, né? Eu vou comentar de novo. Menos 1 é menor que x. Ou seja, menos 1 é menor que 2. Vou botar até diferente aqui, aí, ó. 1 é menor que x. Então, isso quer dizer o quê? Que o, o x pode ser 2, 3, 4. É verdadeiro, né? 1 um é menor que 2, 1 um é menor que 3, 1 um é menor que 4. Então, logo, o x é maior que 1. Um. Ou seja, o 2 é maior que 1, um, o 3 é maior que 1, um, o 4 é maior que 1. Um. Note que eu só troquei para os números que eu troquei lá em cima. Então, essa recíproca é verdadeira. Mas, Alexandre, por que quando você fala, você fala ao contrário? É questão de hábito, pessoal. Você quando está falando da direita para a esquerda é justamente o contrário, né? A gente lê da esquerda para a direita, né? Porém, quando a gente lê da, da direita para a esquerda, eu falo o contrário disso aqui, tá? Mas o sinal é o mesmo, tá bom? Então, se menos um tem que ser menor que x, x tem que ser maior que menos um. Esse sinal aqui é um sinal menor, né? Só que eu falo porque eu sei que a recíproca é verdadeira. Então, vocês podem fazer isso também. Eu vou dar outro exemplo aqui. Ó. X é maior que zero. Então, X é maior que zero. E X é menor que 10. Ou seja, o X fica entre 0 e 10. Eu posso botar o X no meio e dizer que ele é menor que 10. Olha, X é menor que 10. Estou lendo da esquerda para a direita. Leio normal. E como X é maior que zero, zero é menor que X. Né, pessoal? Isso é óbvio. Então, zero é menor que X. Então, o x fica entre 0 e 10. Verdadeiro, né, pessoal? Como um raciocínio aqui de cima. Qualquer coisa, você volta uns 30 segundos para a gente seguir o raciocínio de novo. Então, o x ele fica entre 0 e 10. Aqui, o x, o 0 é menor que x e x é menor que 10. E quando eu falo assim, o x é maior que 0 e menor que 10. Fica até mais bonito falar assim e fica até mais fácil de entender também. Tá bom? Então, pessoal, aqui o x é maior que menos 1. Então, ele é maior que menos 1, ele vai subindo, né? 0, 1, um, vai subindo para o lado positivo. Só que ele tem uma limitação, ele vai até o zero. Então, até o zero aqui, ele para. Então, ele fica nesse meio aqui, ó. Note que ele não pode ser nem menos 1 e nem um o 0. Então, ele fica nesse meio aqui. Não me interessa saber exatamente qual número ele pode ser aqui. Porque ele pode ser qualquer número nesse meio, né, pessoal? Aqui existem vários números. Porém, eu tenho que saber o intervalo, né? Embaixo, me diz que o x é maior ou igual a zero. Ou seja, o x pode ser o zero e vai até o 1. Né? Ele é menor que 1. Então, ele vai até o 1. Então, o x fica nesse intervalo aqui. Ó. Ó, note que aqui eu já incluí o zero: 0,1, 0,2, até chegar a 1. Não inclui o 1. Então, meu, na verdade, o meu x vem aqui, vem aqui. Aqui ele passa a incluir o zero, porque aqui ele inclui. né? Então, vem, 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 chegando no 1. Então, na verdade, o meu x ele é. Menor que 1, está né? aqui embaixo, pegando as extremidades, né? e maior que menos 1. E maior que menos 1, ou menos 1 menor que x. Esses são os valores que meu x pode ser. Esse é o meu intervalo. Então, eu encontrei vários valores que meu x pode ser, que são os valores entre menos 1 e 1, não incluindo nem o menos 1 e não incluindo o 1. Então, quem é o meu domínio? É Os valores que o meu x pode ser. Então, o domínio é igual ao conjunto de x pertencente aos reais, tá bom? Isso é padrão, pessoal. Isso você bota em todas. Tal que x tem que ser maior que menos 1 e menor que 1. Beleza. Encontrei os valores do domínio, os valores que meu x pode ser. Para encontrar a imagem, eu não mexo com isso aqui, né, pessoal. Isso aqui é exclusivo do x. Eu vou ver exatamente o intervalo do x aqui para essa função e o intervalo do x aqui para essa função. Note que aqui embaixo, a imagem é igual ao domínio. y é igual a x aqui embaixo. Então, aqui embaixo, eu já sei que o meu y, é só trocar aqui o y pelo x, eles são iguais. Então, aqui embaixo, eu já sei o intervalo. O meu y ele é maior ou igual a zero, igualzinho o x lá em cima, e menor que 1. Já encontrei o um intervalo. Agora, eu tenho que encontrar o um intervalo de cima, né? Tenho que encontrar os dois intervalos. Aqui em cima, o x vai de menos 1 até o zero, só que ele não pode ser o menos 1 e nem o zero. Mas, para eu saber os cálculos, eu tenho que substituir pelo menos 1, né, pessoal? Então, aqui, o meu y é x mais 2. Então, eu vou substituir pelo menos 1. Eu sei que meu x nunca vai ser menos 1, eu sei disso. Vai ser sempre maior que menos 1. Então, meu y está aqui. Ó. Beleza. O meu y vai ser sempre maior, vai ser sempre maior que o valor aqui, que der. Então, menos 1 mais 2 é 1. Então, eu sei que meu y vai ser maior que 1. Show? ou 1 um menor que y, que dá no mesmo, né, pessoal? Quando o meu x for zero, nunca vai ser também, né? Mas supondo que ele fosse, eu tenho que substituir pelo zero, então aqui vai ser 0 mais 2, ou seja, o meu y vai ser 2. Então, o meu x vai ser sempre menor que zero, então y vai ser sempre menor que 2. Então, pessoal, o meu y ele vai de 0 a 1, um. ele inclui o zero, mas não inclui o 1, um. ele vai, tipo assim, até 0,9, por exemplo, aí ele não pode ser 1, um, e começa de novo em 1,1. Sendo que ele não pode ser o 1. Isso quebra, né, pessoal? Isso você vai aqui, você para aqui. Tem que parar aqui e daqui. Você começa daqui depois do 1. Ou seja, você não inclui o 1. Então, a minha imagem vai ser duas fórmulas. A minha imagem é o Y pertencente aos reais, né? Tal que, repito isso aqui, o Y é maior ou igual a zero e menor que 1. Ou... O meu y ele é maior que 1 e menor que 2. Então, eu tenho duas regrinhas para o y. Vai depender do x. Tá bom? Então, é sempre assim. Então, pessoal, confirma aí com é a resposta de vocês. Vê se está é tudo certinho. Que a gente vai fazer a letra B agora. Aqui, pessoal, a letra B: Imagem e domínio. O domínio é os valores do meu x. Né? O intervalo aí. Eu não vou encontrar um valor específico. Vou encontrar um intervalo. Então, note que o x aqui ele vai de 0 a 2. Ele é maior que 0 e menor que 2. Então, o x aqui ele vai de 0 até chegar ao 2. Ele inclui o 1, um, inclui o 0,5, inclui, inclui 1,5, e vai de 0 a 2. Só que ele não pode ser 0 e não pode ser 2. Geralmente, eu boto um x em cima, tá, pessoal? Para ficar bonitinho. Então, ele fica no meio disso aqui, ó, fazendo até uma chave aqui, ó, no meio. Exatamente no meio desses dois números. Já embaixo, só estou falando do x, pessoal, já embaixo ele vai de 3 a 4, né? Só que, por quê? Porque x é maior ou igual a 3, né? Ele começa no 3 e vai até 4. Então, ele fica nesse intervalo, só que aqui ele já inclui o 3, ó. Maior ou igual lá em cima, tá vendo? Mas não inclui 4. Então, ele é 3, 3,1, 3,2, até chegar o 3,9, né? Note que não tem interseção, pessoal. Aqui vai de zero, não pode ser zero, até 2, não pode ser 2. E aqui começa em 3 e vai até 4. Né? Ele pula, ele pula toda a parte do 2 até o 3. Né? De dois até 2 até 2,9 ele pula, né? que é esse, um espaço enorme. Então, o meu domínio, pessoal, será duas regrinhas. O meu domínio é igual ao conjunto de x pertencente aos reais, padrão, a gente faz aqui, é padrão, e vou repetir exatamente o que está aqui em cima x maior que zero e menor que 2, ou x maior ou igual a 3, ou 3 menor ou igual a x, tanto faz, e menor que 4. Agora, vamos ver o y. Vamos lá, a gente já encontrou o x, encontrou o intervalo do x, os intervalos, né? A gente não pôde fazer um intervalo só, porque tem uma quebra ali de intervalo. Vamos lá, é só substituir pelas extremidades do x. Então, pessoal, note aqui, ó, que o x vai de 0 a 2, né não pode ser 0 e não pode ser 2. Logo, o meu y, que eu vou botar aqui, não pode ser esses números que eu vou botar, vai ser sempre maior ou menor. Quando ele for 0, x menos 0 é 2, o meu y é 2, certo? Show de bola. Só que, pessoal, aqui eu não posso botar que 2 é menor que y, ou seja, y é maior que 2, não posso botar isso, tá? Eu tenho que ver porque tem um sinal de menos aqui, isso muda muita coisa, tá bom? Então, olha, eu vou começar aqui, ó. Quando o meu x for 0 2 menos zero é 2, o meu y é 2. Vou encontrar o outro número para ser o meio, tá bom? Quando o meu x for 2, meu x nunca vai ser 2, mas quando ele for 2, também ele nunca será zero, né? Quando ele for 2, vai ser 2 menos 2, 2 menos 2 é zero, então o meu y vai ser zero. Nunca será 2, né, pessoal? Então, note aqui que o meu y ele vai ficar entre 2 e 0 mas nunca será um ou outro, será sempre no meio. Então, aqui em cima, vou botar aqui embaixo, pessoal. Y ele é maior que zero e menor que 2. Já que ele fica nesse intervalo aqui, posso botar dessa maneira. Show de bola. Está aqui, bonitinho. Então, o Y ele fica entre 2 e zero. Aqui eu estou dizendo a mesma coisa. Fica entre 0 e 2. Que é a mesma coisa, pessoal. Ah, eu quero botar entre 2 e 0. Então, você bota o Y aqui no meio. E você diz que o 2 é maior que Y. E o Y ele é. Maior que zero. Vai ficar estranho, isso aqui é muito estranho, pessoal, mas tá certo. O 2 é maior que y, né? ou seja, o y é sempre menor que 2. E o y é maior que zero. Tá certo. Mas o mais bonitinho é botar dessa maneira, pessoal. Aqui o zero é menor que y e o y é menor que 2. Ou seja, o y fica entre 0 e 2. Tá bom? Então vamos ver o outro intervalo agora. Quando o x for 3, note agora que o x pode ser 3, né? O x pode ser 3. Aqui vai ficar 3 menos 1. 3 menos 1 é 2, então note que o meu y pode ser 2, então vou até botar um vzinho aqui, pode ser. Agora vou saber o outro número para ver o intervalo, né? então aqui vamos ver o outro número, é o 4. Quando o meu x for 4, nunca vai ser 4, eu sei que não, mas aqui vai ficar 4 menos 1. 4 menos 1 é 3, então o meu y vai ficar entre 2 e 3, só que o meu y pode ser 2. Então, meu y vai ser maior ou igual a 2, ou 2 menor, menor ou igual a y, pessoal. É a mesma coisa, tá bom mas tem que deixar o igual. E o y será menor que 3, já que o x é menor que 4. Né? Então, o x nunca será 4, então, meu y nunca será o 3. Então, pessoal, note o seguinte. Aqui embaixo eu não inclui o 2, mas aqui em cima eu inclui o 2, igual a gente fez com o x na letra a. Só que agora a gente está fazendo com o y. Ó, aqui inclui o 2 e vai de 2 até o 3, não incluindo o 3. Aqui, está incluindo o 2 agora. Eu posso dizer que o meu y vai de 0 a 3? Pode, deve. Então, a minha imagem é o quê? A minha imagem é o conjunto de y pertencente aos reais, padrão, tal que, pode escrever tal que, ou botar uma vírgula, tal que o meu y ele é maior que 0, ou 0 é menor que y, a recíproca é verdadeira, né? Só que eu botei o final de menor aqui, mas eu falo maior quando eu falo da direita para a esquerda. O meu y é maior que zero e menor que 3. Tá? Por quê? Porque o 2 já está incluindo, então ele atravessou. Né? E ia, ia até aqui, até o 1,9, até o 1,9. Né? Porque não podia ser 2. Só que em cima pode. E se em cima pode, o y é uma coisa só. Então já passou do 2, já. então ele passou direto. Aí foi até o 3, que é o limite que ele pode ser. Então, aqui a resposta é o y pertencente aos reais, tal que o y tem que ser maior que zero e menor que 3. Então, a minha imagem fica entre zero e 3, não podendo ser o zero e não podendo também ser o 3. Então, confirma a resposta de vocês aí e vamos fazer a letra C. Vamos lá. Aqui, pessoal, isso aqui é muito interessante. A gente vai ver os valores de x, né? E tá batata, né? Aqui em cima, não vou olhar para baixo. Aqui em cima, x é diferente de 2. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que x é toda a reta real, exceto o número 2. Ou seja, x é 5? Pode ser. Então, x pode ser 5? Pode ser. x pode ser 1.000? Pode ser. x pode ser 1 um milhão? Pode ser. x pode ser 2? Não. x não pode ser 2. É o um único valor que x não pode ser. Então, tá bom. Aqui achei meu domínio, mas peraí, Alexandre, tem a regra de baixo, hein? E é verdade, x igual a 2. Embaixo, x pode ser igual a 2. Se em cima não pode em embaixo pode, então eu excluo, né? Então, x pode ser qualquer valor, porque quando x for igual a 2, eu tenho resposta, y é 4. Quando é diferente de 2, isso aqui é minha resposta, tá bom? E note que aqui é diferente de 2 justamente porque zero é o denominador, beleza. Quem é o meu domínio? O meu domínio é igual a x pertencente aos reais. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que não tem regra. Isso quer dizer que x pode ser qualquer valor. x pode ser 2? Pode. x pode ser 2. Inclusive, quando x é 2, a minha imagem é 4. Eu já tenho até resposta para a minha imagem quando x é 2. Então, o domínio é x pertencente aos reais. Agora, eu tenho que encontrar a minha imagem. Olha que bacana, né? x ao quadrado menos 4, x menos 2. Se x diferente de 2. Pessoal, isso é óbvio, né? se eu for substituir aqui por 2, vai zerar o denominador, e isso não pode, o denominador e o numerador também, vai né? ficar 0, 0. 0, 0 faz até sentido, né? que 0 vezes 0 dá 0, mas para mim, olhei um denominador com 0, para mim já não pode, ponto final, não quero nem saber quem está em cima. Então, eu posso substituir qualquer número aqui em cima, qualquer número, 5, 10, 20, só não posso substituir por 2, por quê? Porque o meu domínio está dizendo que x não pode ser 2, eu posso substituir só por valores que x pode ser. Eu não vou substituir aqui por todos os números, né, pessoal? Claro que eu não vou fazer isso. O que eu vou dizer aqui? Eu vou dizer que a minha imagem é toda a reta real. A minha imagem só não vai ser, a minha imagem só não vai ser o número não é igual um número, ao número quando x for 2. Tá? Então, quando x for 2, isso aqui vai me gerar um número, então a minha imagem não vai ser esse número. Tá bom? Porque, justamente, o x não pode ser 2. Porém, aqui embaixo, está me dizendo que x é igual a 2. Então, eu já tenho um número para x igual a 2. Quem é? É o 4. Então, note que agora eu tenho valores para x diferente de 2, que é só substituir isso aqui por 3, por 4, por 5, por 1 milhão, tanto faz. Só não pode substituir por 2. E já tenho valores quando x é igual a 2. Quando x é igual a 2, a minha imagem é 4. Então, eu tenho valores para diferente de 2 e para quando é 2 também. Então, a minha imagem também é toda a reta real. A minha imagem é o conjunto de y pertencente aos reais. E só essa é a minha resposta. Então, pessoal, não necessariamente a minha imagem e o meu domínio é igual. Você note até que quando o domínio é 2, a minha imagem é 4. Né? Não é, eles nunca vão ser iguais. Porém, eles fazem parte da reta real eles podem ser qualquer número real pode ser qualquer número essa é a minha resposta vamos fazer o próximo agora note que aqui pessoal é só o domínio tá Note que eu tenho aqui pessoal eu tenho um número né uma fração e uma raiz quadrada pessoal eu vou fazer individualmente tá individualmente primeiro vou pegar quem está na minha raiz 1 mais dois estou fazendo só da raiz agora tá pessoal Vou fazer da raiz primeiro, depois eu faço da fração. Para fazer a respeito da raiz, não pode existir raiz de número negativo. Então, 1 mais 2, 1 mais 2x, 1 mais 2x, tem que ser maior ou igual a zero para não ser negativo. Certo? Para não ser negativo. Isso é óbvio, né, pessoal? O resultado disso aqui tem que ser igual a 2 para não ser negativo. Certo? Só que note que raiz de zero pode. Porque a raiz de zero é zero. Só que isso está numa fração. E fração com o número zero não pode. Então, olha o que eu vou fazer. Aqui é 1 mais 2x maior ou igual a zero. Isso aqui é a regrinha da raiz quadrada, né? da raiz de ordem par, que não pode ser negativa. Beleza, tem que ser maior que zero. Beleza, se é maior ou igual a zero, não é negativo. Show. Só que não pode ser zero. Não pode ser zero por causa da fração. Já é por outro motivo por causa da fração. Aqui é simples, eu passo esse 1 um para o outro lado, deixando sempre o x sozinho. Eu vou ter 2x, né? tem que ser maior que zero, não vou botar mais o um zero. Esse 1 um passa para o outro lado negativo, vai ficar menos 1. Show de bola! Note que o 2 está aqui multiplicando, passa para o outro lado dividindo. Note que eu tenho que x, agora, ó, x tem que ser maior que menos 1 meio. Bacana, né? Já tenho a minha resposta. O meu domínio é igual ao conjunto de x pertencente aos reais. Padrão, né, pessoal? Tal que x tem que ser maior que menos o meio. Porque se x for igual igual a menos o meio, isso aqui será zero. Será 8x dividido por zero. E isso não pode. Então ele tem que ser maior. E se for menor, ele será negativo na, na raiz quadrada. E isso não pode. Então ele tem que ser maior que menos o meio. Então essa é a minha resposta. A x é toda a reta real, só que maior que menos o meio. Tá bom? Então confere aí, ver se tudo certinho e vamos para a próxima. Então a nossa próxima aqui é encontra o domínio e a imagem das seguintes funções. Isso aqui chega a ser até engraçado, né? Por quê, pessoal? Olha só, aqui tem uma, duas, três, quatro funções. Essas funções todas fazem parte do mesmo conjunto, tá? Então posso é, fazer aquela, aquele esquema de intervalo, né? Até onde vai o meu x e até onde vai o meu y. Note que eu tenho que descobrir primeiro o valor de x, o valor do meu domínio. Então, olhando a primeira função, eu tenho que o meu x ele é maior que zero e menor ou igual a 1. Então, o meu x aqui ele vai de zero até o 1, sendo que ele pode ser 1. Show! Vou olhar embaixo para ver se tem interseção. Aqui embaixo me diz que o meu x ele vai de 1, ele é maior que 1, e vai até o 2. Só que ele pode ser o 2, mas não pode ser 1. Mas espera aí, em cima pode ser 1. Opa, já tem um intervalo aqui, ó. O meu x, só nessas duas funções, ele pode ir de 0 até o 2, sendo que ele pode ser o 2. Já tem um intervalo bacana aqui, ó, as duas funções. Vamos olhar o próximo. O próximo aqui me diz que o meu x ele vai de 2, que ele tem que ser maior que 2, né? então ele vai de 2,1, 2,3, até chegar ao 3. Sendo que ele pode ser o 3, não pode ser 2. Espera aí. Se aqui em cima pode ser o 2, aqui embaixo não, mas aqui em cima pode. Então ele passa direto, ele vai até o 3. Opa, já tem um novo intervalo. Vou até apagar isso aqui. Meu novo intervalo vai de 0 até quanto? Até o 3. Opa, 0, 1, 2, 3. Vai todo nesse intervalo. Vou ter que ver o de baixo. né? Vai que tem dois intervalos. Embaixo me diz que o x tem que ser maior que 3. Então ele começa no 3, vai 4, 5, 6, 7. Mas aí, Me diz que tem que ser menor ou igual a 4. Então não é assim. Então ele vai 3, 3,1, 3,2 até chegar ao 4, sendo que ele pode ser o 4, mas não pode ser o 3. Mas espera aí, gente. Em cima pode ser o 3. Então aqui passa direto, pode ser o 3 aqui, passa, vai até o 4. Então, o meu intervalo é de 0 até o 4, sendo que ele pode ser o 4. Tá bom. Então encontrei o meu domínio. Simples, né? O meu domínio é o quê? O meu domínio é igual ao conjunto de x pertencente aos reais tal que o x ele é maior que zero, ou zero é menor que x, tanto faz, e menor ou igual, note que ele pode ser o 4, menor ou igual a 4. Então, meu x fica entre 0 e 4. Então, ele vai, não pode ser o zero, então, ele começa com 0,1, né? 0,1, 0,2, depois 1, depois 2, depois 3, até chegar ao 4. Depois, ele pode incluir o 4. Então, ele fica nesse intervalo, não incluindo o zero, mas incluindo o 4. Bacana, né? Então, esse é todo o meu domínio. Vamos fazer a imagem agora? Mostrar a imagem. Aqui, pessoal, a imagem é até interessante. Quando o x está no intervalo de 0 a 1, um, a minha imagem é 5. Então, a minha imagem aqui é igual né, ao conjunto. Por enquanto, é 5, né, pessoal? Tem que saber. 5 eu sei que é. Show, 5. Isso quer dizer o quê, pessoal? Isso quer dizer, por exemplo, aqui, é, se meu x é 0,5, a minha imagem é 5. Ah, meu x é 1. Um. A minha imagem é 5. Ah, meu x é menos 3. Menos 3? x não pode ser menos 3. Então, não posso falar um negócio desse. Só posso falar os valores que x pode ser. Beleza. Tá show. Daqui embaixo, a imagem é 10 quando o x está entre 1 e 2, só que ele não pode ser 1. Óbvio também, né, pessoal? Porque se for 1, a imagem é 5. Se for mais que 1, se for 1,1, a imagem é 10. Ah, meu x é 1,5, a imagem é 10. Ah, meu x é 2, a imagem é 10. Hum, interessante. Então, o 10 também está incluso na imagem. Show de bola. Vou ver o próximo agora. Aqui, a minha imagem é 15, quando o x é maior que 2, e menor ou igual a 3. Quando a minha imagem é 2, eu pulo lá para cima. É 10, né? que aqui é igual a 2. Só que aqui é maior, então é 2,1. Quando o meu x for 2,1, que está num intervalo aqui, a minha imagem é 15. Quando for 2,5, por exemplo, a, a minha imagem é 15. Quando for 3, a minha imagem é 15. Então, 15 está na imagem. Show de bola. Vamos olhar aqui para baixo agora, para a última. A minha imagem é 20. Quando o x é maior que 3 e menor que 4. Isso significa que quando o x é 3,1, a minha imagem é 20. 3,2, a minha imagem é 20. 4, a minha imagem é 20. Então, aqui está, 20. Tá, e quando o meu x for 5, o meu x nunca pode ser 5, pessoal. Nunca. Por isso, a minha imagem é fechada. Tá bom? Então, a minha imagem é justamente isso aqui, fechado. Não tem esse negócio de imagem que pertence aos reais. Note que o domínio, o x, pessoal, o x não é 0 ou 1, 0, 1, 2. Não é isso aqui. É o intervalo. É um monte de número que tem aqui. Por isso que a gente bota que é reais. Mas a imagem, não. A imagem é valor fixo. Ou seja, nesse intervalo é 5. Nesse intervalo é 10. Nesse intervalo é 15. Nesse intervalo é 20. Não tem variável. Tipo... Ah, é 5 menos x, aí sim, aí teria uma variável. Aí eu diria que a minha imagem pertence aos reais e botaria a minha regra, né? Mas não, a minha imagem ela é constante, ela é é isso aqui, ponto final, não tem esse negócio de número real. A minha imagem aqui nunca será 25, 30, 40, nunca, nunca será, porque o meu x nunca será uh, uns números exorbitantes aí que, que não existe. O x fica entre 0 e 4. O domínio fica entre 0 e 4. O x não passa disso, né? só fica entre 0 e 4. E nesse intervalo de 0 e 4, a imagem é pontual. De 0 a 1, um, não incluindo 0, incluindo 1, um, é 5. Aqui embaixo, de 1 um até 2, não incluindo 1, um, incluindo 2, é 10. De 2 até 3, não inclui o 2, mas inclui o 3, é 15. E de 3 até 4, não inclui o 3, né? mas inclui o 4. É 20. Ponto final. Então, note que a minha imagem é um conjunto fechado, não é o conjunto de reais. Seria se aqui fosse 5x, um exemplo. Né? Só o fato de 1 um ser, que teria um intervalo né, de 0 até 1 um aqui, só o fato de 1 um ter uma variável, só desse fato eu já teria um intervalo. Só que aqui não tem intervalo. Note que não é intervalo de 5 até 10. Aqui é claro: é 5, é 10, é 15, é 20. Tá bom? Então, esses são valores exclusivos. Do Y. Então, pessoal, esses são exercícios que eu peguei os mais diferentes possíveis. né? Você viu que são bem diferentes. Eu peguei vários contextos diferentes justamente para mostrar como é que cai, tá bom? Então, em qualquer situação que você se deparar dessa, você vai saber resolver. Então, essas são as questões mais distintas que podem aparecer na prova ou nos trabalhos. Tá? Então, eu vejo vocês nas nossas próximas aulas aí, que a gente vai falar mais sobre funções. Até lá, tchau, tchau. Então, pessoal, obrigado a todos os inscritos no nosso canal. E você que não é inscrito, se inscreva. Se inscreva que isso vai ajudar muita gente a melhorar nosso canal, a botar mais aulas, a postar mais aulas, a postar novos cursos. Então, se inscreve que isso vai ajudar muita gente, tá bom? Eu vejo vocês na nossa próxima aula. Até lá! Tchau, tchau!